Olha para quem está do seu lado, não é só para repetir, não. O papagaio repete. Para você dizer com verdade para esta pessoa: viva o novo de Deus na sua vida. Exatamente. Caro Padre Marcelo, irmãos e irmãs, uma saudação a você que vai ouvir esta pregação no pendrive ou no CD, você que está para assistir esse DVD e você do nosso canal do YouTube, Projeto Luz e Vida. A mensagem que nós trazemos hoje é uma mensagem de coisas novas. Nós estamos começando um novo ciclo e a nossa vida são formadas de vários ciclos. Quando você está num relacionamento, aquele relacionamento acaba, aquilo é um ciclo. E é preciso que acabe para que comece algo novo. Você está num trabalho, ou você vai para um outro trabalho, ou o seu patrão despediu você, você tem que ter na sua cabeça, um ciclo se fechou. Todas as vezes que na sua vida um ciclo se fechar, não chore o que terminou. Esteja atento, porque algo novo e grande vai começar. Para começar o que tem que começar, é preciso finalizar o que já deveria ter finalizado. Não se coloca remendo novo em roupa velha. É para começar? Então vamos começar direito. Vamos começar certo. Tem um livro motivacional muito bom, americano, de um capitão da Marinha norte-americana. O nome do livro se chama Arrume Bem a Sua Cama. Quem quiser, leia. Numa sentada você lê. É um livreto. Um discurso que este oficial do exército fez na formatura de oficiais norte-americanos. Não anotei aqui o nome dele, não vou arriscar, mas é um livro muito bom, que ele vai trabalhando as lições daqueles soldados que queriam ser oficiais, as dificuldades que eles passam no treinamento deles, idêntico às dificuldades que nós passamos na nossa vida. E por que que o livro chama Arrume Bem a Sua Cama? Porque de manhã, quando tocava o trompete, os soldados tinham 10 minutos para se arrumar e esticar a cama, arrumar a cama. E ele passava então com uma moeda e ele jogava a moeda no lençol. Se a moeda caísse no lençol e ficasse, a cama não estava esticada. Ali tinha flexão de braço 50. Aprender a arrumar a cama. Quando ele jogava a moeda na cama e a moeda levantava, tá! Era porque o cara arrumou a cama com perfeição. E ele dizia: quem não começa o dia fazendo o melhor em pequenas coisas, não fará o melhor quando as grandes aparecerem. É uma lição para todos nós. Quando você acordar, faça bem feito o que tem que ser feito. Dei um conselho um dia desse para uma mocinha, e o conselho dela foi o primeiro para mim, que eu quero praticar, para quem mora sozinho. Nós nos viramos muito bem com: ah, isso aqui tá bom. Ah, uma frutinha de manhã tá bom. Aí um ovinho no almoço tá bom. E quando vai uma visita, nós levantamos mais cedo, nós preparamos a mesa, nós buscamos um pão, nós colocamos a manteiga naquela vasilhinha, aquela frescurinha assim, para agradar a visita. Você faz um suco com um café, ferve um leite. Para você não faz nada disso. Aí eu ouvi esta moça falando para mim que ela também estava vivendo no mínimo. E este capitão, ele vai dizer num dos capítulos do livro, que se você dá o melhor para os outros e você não trata melhor a si mesmo, você não merece o melhor, nem de si mesmo e nem dos outros. Então trate você melhor. Quando você acordar, acorde de verdade. Não acorde querendo dormir, acorde querendo vencer.
escove o dente direito, penteie direito, se arrume direito, faça o café bem feito. Quando você sair de casa, toda a sua mente está configurada para um dia novo. O nosso problema é que nós vivemos muito de fachada, preparamos muita coisa para os outros e não nos tratamos bem. Meus caros, o ano novo, ou ele começa de dentro para fora, ou ele não virá de fora para dentro. As pessoas que esperam que isso aconteça são as mesmas que esperaram em 2017 que o 18 fosse diferente. E são as mesmas que na virada disseram: ainda bem que acabou. Peraí, agora vem a minha pergunta: acabou o quê? Acabou uma coisa só que acaba de verdade. Acabou que você, ao invés de escrever 2018, você vai escrever só isso. Nada mais mudou, do nada. Eclesiastes diz: nada novo debaixo do céu, debaixo do sol. Tudo a mesma coisa. Se você não trazer o novo de dentro de você, feliz ano velho, feliz velho ano novo. Tudo vai acontecer da mesma maneira. Mas qual é o problema? E se não for usar a palavra problema, qual é a questão aqui colocada? O que você pode fazer para que o novo aconteça na sua vida? E para falar uma verdade rasgada, muita gente que está ao seu redor não está nem tchum para novidade. Quer continuar a vidinha de sempre. Não se nivele por baixo. Não seja uma pessoa medíocre. O que é uma pessoa medíocre? É aquela que vive na média. Ah, tá bom do jeito que está. Se não é o que eu queria, tá bom do jeito que foi. E se não é nada do que eu esperei, tá bom o que aconteceu. Ah, mas não aconteceu, tá bom também. Só que esse pessoal vai chegar no final do ano sabendo que o ano não foi bom. A palavra de Deus em Apocalipse, capítulo 21, versículo 5. Apocalipse é o livro da revelação, é o último livro da Bíblia. Ou seja, no Apocalipse fecha-se o ciclo da palavra de Deus. Quando você comemora aniversário, não sei você, eu gosto de aniversário. Só que você tem que ter um olhar positivo da vida. Porque quando você celebra o seu aniversário, você está feliz porque você está vivendo um ano a mais. Tem gente que não gosta de aniversário. Por quê? O problema não é o aniversário, é a mente da pessoa. Para a pessoa, cada aniversário que ela celebra é um ano a menos de vida. Ai meu Deus, menos um ano. Não. É mais um ano. Gratidão, olhar positivo. Aniversário é fechamento de ciclo. Por isso que a gente celebra aniversário. Fechou-se um ciclo, começou outro. Apocalipse vai dizer o seguinte: esse aqui está falando de Jesus, o Cordeiro de Deus. Aquele que está sentado no trono disse: eis que faço novas todas as coisas. Repetamos isso. Eis. Quem está falando isso? Jesus. Eu acabei de falar, o Cordeiro de Deus é Jesus. João está escrevendo, mas é Jesus que fala do trono: eis que eu faço novas todas as coisas. Quem faz novas todas as coisas? Jesus. Então a palavra está me dizendo o quê? Que sem Jesus a novidade não vai acontecer. Sem Jesus o ano novo só será novo de nome. E acrescentou: escreve, aí está falando com João, escreve estas palavras, porque elas são fiéis e verdadeiras. Essas palavras são? Qual palavra é fiel e qual palavra é verdadeira? Só Jesus faz novas todas as coisas.
Não confie na minha palavra, mas confie na palavra da Escritura. Faça este ano diferente dos outros. Todo ano a gente tem sonho. Esse ano eu vou trabalhar melhor. Esse ano eu vou receber mais. Esse ano eu vou namorar direito. Aí esse ano eu vou fazer um regime. Aí esse ano eu vou fazer uma caminhada. Aí esse ano eu vou aprender inglês. Aí esse ano eu tiro carteira de carro. Está passando um ano, não está acontecendo nada de novo. Então você já viu que isso aí não está funcionando. Então faça uma coisa nova. Coloque tudo isso depois e busque o essencial, aquele que é capaz de fazer novas todas as coisas, de dentro para fora, que é Jesus. A boca fala, boca para fora, coração para dentro. Ou seja, aquilo que acontece fora de você nunca começa fora, começa dentro. Se você está levando uma vida que você não gosta, esta vida não começa fora, ela começa dentro. Se você convive com pessoas que você não gosta, esta convivência não começa fora, ela começa dentro. Se alguma coisa que você fez fora deu errado, este errado começou dentro, se não na atitude, na crença, na mentalização, no preparo. Jesus é capaz de fazer novas todas as coisas. Quando eu leio essa frase, eu só interpreto uma coisa: Deus gosta de coisas novas. Amém? Se ele não gostasse de coisas novas, Jesus não precisava fazer novas todas as coisas. O que está, está bom. Mas ele quer fazer coisas novas. E aqui permita-me abrir só um parênteses. Eu não vou ficar nesta mensagem. Eu vou fazer um apontamento, porque é útil para mim, me ajuda e pode ser útil para você. Não é um ensinamento bíblico, é um ensinamento de neurociência, mas que funciona. Faça porque funciona. Eu não vou passar para você aqui o que não funciona. Funciona. Mude algo na sua casa nos primeiros 7 dias do ano. Por favor, não deixe a sua casa idêntica ao ano passado. Mude algum enfeite de lugar, rode a mesa, troque o tapete, muda a planta, muda a cama, muda armário. Mas o que, que tem a ver isso? O senhor falou que a mudança começa dentro, estamos mandando mudar armário que é fora? É porque existe uma coisa que se chama noção espacial de vivência. Ou seja, o seu corpo, a sua mente e a sua visão, ela acostuma com o espaço que o cerca. E tem gente que fala achando que é vantagem. Ah, pá, legal, quando acaba a luz, eu vou no banheiro de madrugada, eu vou e volto e não esbarro em nada. O que, que essa pessoa está me falando? Nada novo dentro da sua casa. Tudo a mesma coisa todo ano. A neurociência ensina, quando você muda o externo, você mexe com o interno. Quando você muda o interno, você muda com o... Por isso que eu ensino. No final do ano, arrume armário. Tire todas as vasilhas. Limpe o armário. Guarde todas as vasilhas. Aí, padre, vai funcionar em quê? Vai ficar muito mais organizado. Você vai ver que tem baixela que você nem lembrava que tinha. E já comprou outra igual. Hã? O copo da visita você vai encontrar. Você nem sabe que tinha um jogo de talher guardado. Quando você casou, isso no ano de 1973, você achou agora. Aí eu guardei para uma ocasião especial. Ou eu estou mentindo? Você quer ver a tragédia? Arrume o seu guarda-roupa. Tire tudo. Você verá, e eu não estou exagerando, quando você tirar tudo o seu guarda-roupa, sabe quantas peças de roupa nós usamos repetidamente? Não chega a 17%. De cada 10 roupas, você só usa 2. Você tem 3 para ocasiões especiais, aí vão dar 6. De 10 roupas que você tem, 4 você não usa mais.
Aí a pessoa vai no shopping e fala assim: nossa, eu quero comprar essa roupa. Alguém fala assim: o seu guarda-roupa está cheio. Está cheio nada, nada me serve. Eu não tenho roupa. Você entendeu por que a gente não consegue mudar por dentro? Porque não está mudando por fora. Eu quero tirar coisas velhas de dentro de mim, eu devo tirar coisas velhas de dentro da minha casa. Hoje em dia a cultura não fala clean. Eu li isso aí, não entendo muito bem não. Mas falaram que hoje tudo é clean. A palavra não é essa? O que é clean? Cores leves, espaço aberto, ambientes conjugados, apartamentos novos, a cozinha conjugada com a sala. Porque as pessoas estão na sala e da cozinha, aí você vai cozinhando, vai conversando. Os amigos ficavam na cozinha, a sala não era usada. O que eles fizeram? Traz a cozinha para a sala. Ambientes claros, não há caso daquele tanto de coisa, são enfeites só para dar um colorido. Escritórios mais leves, cartões de visita com pouca cor. Isso tudo você está mudando algo fora e você vai mudar dentro. Então, reorganizar a sua casa, mudar algo de lugar, arrumar os seus armários, tirar o que você não usa mais, arrumar o seu guarda-roupa, doar o que você não usa mais, mas que você usaria. Ah, pode não usar isso, não, isso está ridículo. Eu vou doar, vai doar não, você vai jogar fora. Não é? Você vai jogar fora. Por que que vou? Ah, isso aqui não serve para mim, mas vai servir para o outro. Pode não servir porque não cabe mais, aí já é outros 500. Mas ah, essa blusa não usa mais, aqui é fora de moda. Esse tênis meu furou o dedão. Esse chinelo está com como chama aquilo? Um alfinete. Onde fica aquela bolinha? Uma bolinha arrancou, pôs o alfinete. Ah, para mim não serve não, mas para um pobrezinho serve. Ô gente, o que não serve para você não serve para o outro. Mas você verá que tem coisa de mais boa que você não usa. Vou falar só uma coisinha aqui. Não é para todos não, mas você vai lembrar de mim lá na sua casa. Tome a cara tapa. Se mais da metade de vocês não acharem roupa com etiqueta. Hã? Nunca usou, nunca vestiu e fala que não tem roupa. Arruma o seu armário e fala: não, Padre Cristo esteve aqui em casa mexendo no meu guarda-roupa, não é possível. Tem gente, é preciso renovar o exterior, isso é neurociência. Mudar móveis, arrumar armário, arrumar guarda-roupa e deixar o ambiente mais clean, mais leve. Voltando a palavra, se Deus gosta de coisas novas, goste você também de coisas novas. E coisas novas não é questão de comprar, é questão de atualizar. Quando você muda um sofá, quando você amarra a cortina diferente, quando você muda um tapete, a sua casa ela muda a cara. Aí a sua mente vai fazer qual leitura? Opa! Coisa nova, essa mesa não era aqui, ela está aqui. Nos primeiros 2 dias é estranho, você fica notando a casa estranha. Depois você acostuma com a casa como ela está. Isto ajuda muito na sua mudança interna. Deus gosta de coisas novas. Nós devemos gostar de coisas novas. Deus quer que sejamos novos. Eu quero ser uma pessoa nova. Vamos dizer isso? Eu... Não é nova na idade, é nova nos princípios, nova nas atitudes, nova numa vida. Eclesiastes 3:1-2. Tudo tem o seu tempo certo. Há um tempo para tudo debaixo do céu. Há tempo de nascer, tempo de morrer, tempo de plantar, tempo de colher. Há tempo para tudo. Olha para quem está do seu lado. Há tempo para tudo. Amém? Agora olha para cá. Quem já começou o ano sem tempo? Nossa Senhora, hoje eu nem vi meu dia passar. O ano virou e eu estou sem tempo. Então não é tempo que você está precisando. Você está precisando de definir prioridades.
Quem não tem tempo, não tem prioridade. Quem não tem prioridade, tudo é importante. E quem quer fazer tudo, o dia cabe, não fez? Esta é a tese. Tempo todo mundo tem. Nós temos que ter o quê? Prioridade. Como é o novo de Deus? Nós falamos daqui a tempos aí. Viva o novo de Deus. Como é esse novo de Deus? Eu quero começar este novo de Deus com uma pequena parábola que eu achei fantástica. Um professor universitário, na prova final, grampeou uma folha em branco com a folha de algumas questões. E a última questão era: faça uma redação com o tema que está neste papel anexo à prova. Descreva o que você está vendo nesta folha. Esta questão valia 8 pontos. Para quem é universitário, aí você sabe o que significa 8 pontos numa nota final. Os alunos fizeram a prova, eles pegaram a folha, um olhou para aqui, outro olhou, um olhou para o outro. A minha folha não tem nada impresso, não. O que tem na sua? Não tem nada, não. Aí começou aquele murmurinho na sala. Aí o professor falou: olha, quem quiser responder a última questão, pode responder para mim. O que tem nessa página aí? Um lá tomou a coragem: professor, eu quero falar. A minha não tem nada. Professor, boa resposta. 4 pontos. Não foi a melhor, mas você foi objetivo? Tem nada. Quanto melhor a resposta, quanto mais surpreendente a resposta, eu vou subir na nota. Só que ninguém conseguia dar outra resposta que não fosse nada. Mas ficou no fundo da sala um cara mais observador, pensou e falou: eu vou dar outra resposta. Nada, todo mundo já falou. Quem sabe eu não ganho um 8 aí. Ele pegou a folha, entregou para o professor, falou: olha, para muitos pode ser nada, mas quando eu vejo um papel em branco, para mim isso se chama oportunidade. Oportunidade para fazer algo novo, para escrever algo, para pintar algo, para fazer tudo ou não fazer nada. Mas quando eu vejo a minha vida como uma folha em branco, para mim não é o fim, para mim é o início de um ciclo. E eu chamo isso de oportunidade. Foi o único que levou a nota 8. Gente, para começar algo novo, o papel tem que estar novo. Para você começar a escrever uma nova história, é preciso virar a página. Ninguém começa algo novo fazendo aquilo que é velho. Ninguém começa uma vida nova com pensamento velho, coração novo, velho, atitude velha. Tudo a mesma coisa, nem muda a mesa do lugar. Estou criticando não. Mas tem casa que é assim. Tem uma mesa em cima do tapete. Tapete de vovó, que foi da titia. Aí a mesa está lá. Passam uns tempos, alguém tem que mexer no lustre. Aí tem que tirar a mesa, porque senão vai sujar a mesa, quebrar a mesa de vovó. Aí quando... Não pode ser na sua casa isso não, viu? Quando tira a mesa, o tapete todo está velho. Mas tem quadro, 4 quadradinhos do tapete novo, onde ficou o pé da mesa. Você já viu isso? Olha a cor que o tapete era. Anos se passaram, nem a mesa e nem o tapete mudaram de lugar. Você acha que uma pessoa que não consegue mudar um móvel de casa é capaz de mudar a vida? Uma pessoa que não consegue mudar um hábito, acordar meia hora mais cedo, dormir meia hora mais cedo, fazer uma oração 10 minutos a mais, ler um livro, praticar um esporte. Você não consegue fazer as coisas simples? Você consegue vencer um defeito? Você consegue vencer um pecado? Você consegue mudar a sua história? Veja, oportunidade, onde as pessoas enxergam dificuldade. Viva o novo
de Deus. Diga: eu quero viver o novo de Deus. Então, quem tem papel e caneta na mão, vou passar quais são os três pontos da novidade de Deus para você esse ano. Primeiro, o novo de Deus é uma nova vida. O novo de Deus é uma segundo Coríntios 5:17. Se alguém está em Cristo, é nova criatura. As coisas velhas se passaram e eis que é uma realidade nova. Tudo se faz se alguém está em Cristo. Tinha um padre, sou eu não, celebrando a missa. Aí entrou na igreja um cara que não tinha perna, só tinha braço. Estranho. E não tinha calça também, né, gente? Não tinha perna. Aí ficava só a blusa se assim, arrastando. Ele foi andando assim no meio da igreja, ó. Todo mundo? Ninguém ajudou, o pessoal ficou assustado. Uns quiseram fazer um exorcismo. Aí foi andando, andando. Aí ele chegou perto da escada, levantou assim e falou assim: padre, Jesus me aceita pela metade? Aí o padre falou: se você se entregar inteiro, ela aceita. O problema não é um homem pela metade se entregando inteiramente para Cristo. O problema é que a maioria das pessoas que são inteiras se entregam a Ele pela metade. E a novidade não acontece pela metade. Se alguém está em Cristo, você é nova criatura. Qual parte? Todas as partes. Todos os setores da sua vida, a começar do seu coração e da sua família. Vida nova. Somente teremos vida nova se estivermos dispostos ao novo. Dispostos ao novo. Coração novo, pensamentos novos. O que eu penso, eu sinto. O que eu sinto, eu penso. E o que eu penso e sinto determina o que eu faço. Conta isso para ninguém não, seja um segredo seu. Vou contar para você um segredo. Isso é do livro Homens de Sucesso. O autor não me recordo, mas quem quiser ler, Homens de Sucesso, é um livro de coaching. E esse livro vai dizer o seguinte: para você saber o que uma pessoa pensa e sente, basta observar o que ela faz. Tudo que a pessoa está fazendo, ela está desenhando com suas atitudes, crenças e sentimentos. Como que eu mudo aquilo que eu faço? Mudando aquilo que eu penso, aquilo que eu sinto. Ninguém consegue mudar a sua atitude se você não muda o seu coração e a sua mente. Aí eu quero parar de beber. Passa 2 dias. Tadinho. Aí a pessoa vai e bebe. O problema não é a bebida. O que ela anda sentindo, o que ela anda pensando. O que ela encontra no álcool que ela não encontrou nas pessoas. Qual a fuga que está ali? O que ela já viveu de dor que alivia num copo e não no coração? Sentimento, pensamento. Mudou o que pensa e o que sente, você consegue mudar o que faz. Primeira novidade de Deus: querer ter uma vida nova e dizer não quando é necessário. Ah, para hoje pode dizer não. Se eu falar não, tal pessoa não vai nem olhar para a minha vida. Já passou a hora desse encosto sair daí. Né? Isso é um encosto. E reza mais o Pai Nosso. Um dia eu olhei: padre, me dê uma bênção. Falei: dou. Você quer a bênção para quê? Fulano de tal me abandonou. Falei: quem é fulano de tal? Aí ele me relatou quem é fulano de tal. Falei: meu filho, para de rezar o Pai Nosso. Porque esse fulano de tal te abandonou, foi a oração do Pai Nosso. Falei: como assim? O final da oração: livrai-nos do mal. Você está rezando, ou você não quer abrir mão do que está te atrapalhando. Tem hora que você precisa dizer não, com amor, com carinho,
com respeito, mas nunca dê sim para o outro e não para você. Se é não para você, não para o outro. Aprenda, não, não posso, não é para mim, não é agora. Queria muito, mas não dá. Se a pessoa te abandonar, nunca amou você, nunca foi seu amigo de verdade, é uma pessoa oportunista. Segundo, o novo de Deus exige mudança. Qual que é o segundo? Vamos guardar apenas mudança. O segundo é mudança. O primeiro, vida nova. O segundo, Marcos 2, 21, 22. Ninguém coloca vinho novo em odres velhos. Do contrário, o vinho rompera os odres e se perde o vinho e se perde os odres. Vinho novo, odres novos. Vida nova, coração novo. Então você precisa ter mudança. Aqui eu vou apenas falar, eu não posso falar qual. Você sabe, todos nós sabemos, o que na minha vida precisa mudar para melhor? O que na sua vida precisa mudar para melhor? Você sabe a resposta, mas é preciso transformar desejo em atitude, vontade em atitude. Vida nova, mudança. Para viver melhor é preciso mudar. Não tenha medo de mudanças. Nós gostamos de zona de conforto. Se aqui eu estou seguro, para que mudar? Só que ninguém cresce se não muda. Quem gosta aí de jardinagem, quando você pega um bonsai, sabe o que é bonsai? Você fala bonsai, você fala como é que é bonsai, tá bom. É uma arvorezinha. Existe o bonsai, bonsai mesmo, que é uma arvorezinha que é daquele tamanho. A maioria que nós temos são árvores grandes, mas que eles cortam a raiz central, vão aparando aqui, então ela fica pequenininha. Aí você vai cultivando. Eu já vi um bonsai que tem uma laranjinha, tem jabuticaba de bonsai, tudo pequenininho. Agora, gente, olha para cá. Quem aqui nasceu para ser um bonsai? Ser pequeno a vida toda. Você não pode crescer, um vai lá e corta a sua raiz. Você não pode começar, meu filho, a boa planta é aquela que você põe num vasinho, ela começa, ó, está apertado. Aí põe para outro e ela vai, e ela vai. Até cobra muda de pele, o que você quer mais? Ela sabe, chega numa hora, está apertado. Não sei se você já viu aquele caranguejo marítimo, ele tem uma concha, e ele não consegue aumentar a concha, então ele está grande, ele larga, aquela concha fica lá dentro, que na praia, quando o mar vai, tem que ter tanta conchinha, e ele fabrica uma maior, aí ele está lá, não, aqui está confortável, agora sim, passa um tempo, fica apertado de novo. Ele se dá a oportunidade de mudar, de pegar coisas maiores, de crescer. Tem gente que está num lugar pequeno e não se permite crescer. E tem muitas pessoas que fazem da própria vida um bonsai. Ah, relacionamento comigo é tudo superficial. Eu não quero criar raiz com ninguém. Cortando raiz. Ah, eu não posso crescer porque eles vão me apedrejar. Eu tenho que ser na média. Aí corta galho, não tem flor, não tem fruto. Põe na sua cabeça, você não é um bonsai para ficar a vida toda num vasinho apertado e pequeno. Você nasceu para crescer. Não é assim que a gente aprende na escola? O ser humano nasce, eu aprendi isso, cresce, reproduz e morre. Isso eu aprendi na escola, não vai não? Quarta série do grupo. Cresce, não, nasce, cresce. No meio dessa bagunça a gente pode fazer muitas outras coisas, né? Mas essas são, quer dizer, o ser humano nasce e cresce. Ninguém quer ser bebê a vida toda. Bebê é uma gracinha, tem uns bebês aqui, ó, né? Cara, imagina esse bebê a vida toda, você tem um bebê no braço. Quantos anos tem esse bebê? 25, um bebê. Mas o menino não cresce, não? Não é estranho?
A gente gosta de ver a criança crescendo. Se eu vejo esse bebê hoje, passa um mês quando eu vejo, nossa, já virou aquilo ali, ó. Que meninão, as pernas grossas, perna no chão, comendo um biscoito. Passa um tempo, já está andando, está correndo. Passa um tempo, está de merendendo para a escola. Isso que nós gostamos. A pessoa ela tem que crescer, amadurecer. Terceiro, o novo de Deus requer oportunidade. Qual é o terceiro? Segundo? Primeiro? Ótimo. Terceiro, oportunidade. Aproveite todas as oportunidades que a vida lhe dá. Vou te falar uma coisa que eu faço. Não estou falando que é o melhor. Eu faço e para mim é bom, me ajuda. Se for bom para você. Eu ficava chateado, vou triste não, chateado com o tempo que eu perco em deslocamento. Claro, eu estou vivendo, mas o tempo que eu vou daqui para o aeroporto, 2 horas e meia perdida. O que, é que eu estou fazendo? Nada. Estou indo. E no outro dia? Voltando. E quando é longe? Voando. Aí eu pego, vamos para Fortaleza. 3 horas, 3:15. Com 2:30, 5:30. Com mais uma antes do aeroporto, 6:30. Um dia de 24 horas, 1/4 eu estou deslocando. Falei, gente, é muito tempo perdido. Aí eu comecei a aprender, me ensinaram a aproveitar toda oportunidade. O que, que eu fiz? Você pode fazer gratuitamente. Entrei no YouTube, coloquei lá. Sabe como é que é YouTube? Mas eu acostumei a falar YouTube. Entrei lá no YouTube e coloquei assim: audiolivro. Meu filho, mas apareceu uma lista de centenas de livros. Eu baixei aqueles que eu gosto, cada um tem o seu gosto. Baixei livros, né, de neurociência, baixei uns lá de história, baixei vários. Hoje eu tenho dentro de mim que eu não estou perdendo tempo no deslocamento. Eu estou lendo audiolivro, ouvindo. Sai de Divinópolis, já põe um livro. Daqui no aeroporto, eu leio um livro. Porque a maioria de áudios livros são 2:15, 2:30. Imagina 2:30 alguém lendo um livro para você. Você não precisa ler o livro de novo, você já ouviu o livro. Está num avião, 3 horas... Tuk-tuk no meu celular, livro em 12 minutos. Os que eu gosto mais eu leio. É um resumo, é um programa que tem 12 minutos. Você, todo dia você pode ouvir um livro. 365 dias no ano você ouve um livro por dia. Você vai ouvir por ano 365 livros. Não é possível que você não tenha 15 minutos para ouvir o resumo de um livro. Não perca oportunidades para se alimentar fisicamente, espiritualmente, mentalmente. No meu carro fica um CD do terço do padre Joãozinho. Minha mãe está aqui, Maria José. Quando eu vou viajar, coloco o terço do padre Joãozinho. Estou viajando, já estou recitando o terço diário, a Nossa Senhora. Rezo um para ir, estou voltando. Outro, não demora, é meia hora só. Sobra 2 horas para o audiolivro. Oportunidade não podemos perder. Minha avó dizia que a oportunidade é um cavalo selado. Ele passa. Se você não montar aqui, alguém monta lá. Esse cavalo você perdeu, não volta. E tem muita gente perdendo oportunidade. Olha o que diz Lamentações 3, 21 a 23. Quero trazer à memória o que pode dar esperança. As misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos, porque as suas misericórdias não têm fim, renovam-se a cada manhã. Olha para cá, o que Deus tem para você hoje, não lhe será dado amanhã. O que Deus tem para você amanhã, não lhe será dado hoje. Então não perca a oportunidade de viver o melhor dia da sua vida, todo dia. Isto é a oportunidade que Deus nos dá. Tem um livro muito bonito chamado O Canto do Espírito, de Raniero Cantalamessa.
Ele vai dizer que a cada manhã é uma nova vida, e a cada anoitecer é uma experiência de morte. Se toda manhã, quando você abrisse o olho, você pensasse: eu tenho uma vida hoje, ela começa agora, ela termina quando eu fechar os meus olhos, hoje. Pergunta quem sabe viver isso, quem já ficou 9 meses numa clínica de recuperação, ou com alcoolismo, ou com droga. Eles não vivem um ontem, eles não vivem um amanhã. Qual que é a frase deles, o pensamento deles? Só. Porque eu, se sou alcoólatra e olho para um copo e digo assim: nunca mais. A sua mente fala: é tempo demais, dá uma bicadinha aí. Mas se de manhã eu falo para mim: só por hoje, só hoje. Não vou me preocupar, vou me ocupar. Não é possível que hoje, da hora que eu acordar, a hora que eu dormir, eu não vença esse vício. Vence, só por hoje. Aproveite as oportunidades do hoje. A cada manhã o sol nasce e traz um dia cheio de oportunidade. Todos os dias a vida lhe dá oportunidades. Você precisa estar preparado para, não é? Precisamos aproveitar as oportunidades da vida e melhorar a nossa vida e a vida dos outros. Jeremias 33:3. Repita comigo: invoca-me e te responderei, vou te anunciar coisas grandes, ocultas, porque ainda não sabes. Gente, Jeremias 33:3 é um versículo para quem quer um ano novo. Para quem quer um ano novo: invoque a Deus e Ele responderá. E Ele vai anunciar a você coisas grandes, coisas ocultas que ainda não sabes. Não veja, gente, isso aqui é o mais importante que eu quero partilhar com você. Preste atenção. Não veja o seu futuro como dificuldade. Veja o seu futuro como oportunidade. Ah, mas vou fazer tal curso, mas me falaram que é difícil. Ah, eu quero aprender tal língua, mas fulano de tal falou que é difícil. Ah, mas eu queria fazer tal coisa, mas é difícil. Não veja dificuldade, veja oportunidade. Vida nova. Qual é o segundo? Mudança. Qual é o terceiro? Só tem vida nova quem está disposto a mudar. E só consegue mudar aquele que vê oportunidade, onde a maioria só vê dificuldade. Tem uma frase que roda na internet que é assim: enquanto os fracos choram, os espertos vendem lenços. Já escutou essa? Oportunidade. O Brasil está saindo agora de uma crise financeira. Volte a um ano, dois, três anos. Quantas firmas quebraram? Quantas lojas fecharam? Quantas pessoas perderam o emprego? Mas vá na internet, no Papai Google, e coloque lá assim: empresas que dobraram o patrimônio em tempos de crise. E você verá. A pessoa viu oportunidade aonde a maioria viu dificuldade. O cara deu o pulo do gato, e hora que estava todo mundo quebrando, o cara dobrou o patrimônio dele e da empresa. Todo mundo despedindo, o cara dobrou o número de funcionário. Visão. Ah, padre, mas é porque você vê dificuldade, o cara viu oportunidade. Você queria acordar meio dia, o cara acordava 6. Você dormia 10, o cara dormia 1. Quem quer, corre atrás. Tem um jovem que me procurou pedindo uma bênção. Quer ser médico. Falei: vai ser. Ele falou: padre, que estranho. Falei: o quê? O senhor é a primeira pessoa que olha para mim e fala que eu vou ser. Todo mundo fala que é difícil e ri. Falei: porque eles não foram. Vai ser, se você quiser, vai ser. Agora, coloque meta.
para com o celular, para com a internet, para de muita farra, para e come livro, se prepare, para que quando aparecer a oportunidade, você esteja preparado para ela. Tem gente que não concorda com esta frase, eu concordo. Oportunidade todo mundo tem, mas nem todos estão preparados para quando a oportunidade aparecer. O que falta não é oportunidade, o que falta é preparo. Quem tem preparo vai pegar a oportunidade quando ela aparecer, porque a oportunidade vai aparecer para você, mas você tem que estar preparado para quando ela chegar. Quando ela chegar, Deus está preparando coisas grandes e ocultas que você não sabe. Então se prepare, invoque para que Ele lhe responda. Diga comigo para rezarmos um pouquinho. A cada ano, a cada mês, a cada semana, a cada dia, a cada hora, a cada minuto, eu posso viver o novo de Deus, experimentar o novo de Deus, no aqui e no agora, buscando vida nova, me abrindo à mudança e aproveitando as oportunidades. Tudo isso junto e misturado. Coloque dentro de você assim. Estou ensinando, quem quiser. Pense isso, todo dia. Eu quero uma vida nova. Eu vou ter uma vida nova. Eu quero fazer coisas novas. Quer ver uma coisa boba? Se você prestar atenção, você vai ficar encantado. Você não sabe, mas você está no automático. Nós estamos no automático. Eu só saio do automático sabendo que eu estou no automático. Preste atenção amanhã. Toda manhã você levanta do mesmo lado da cama, você calça o mesmo pé e você faz as mesmas coisas repetidamente. Tem gente que nem sabe o que está fazendo, é automático. Quem é que nunca chegou na cozinha e pensou assim: eu escovei o dente ou não? Escovou. Quem nunca saiu do carro e acionou o alarme de novo? Tudo no automático. Nós não estamos prestando atenção mais a nós. Tudo está automatizado. E nós estamos automáticos. Você sai de casa, tranquei a porta ou não? Acabou de trancar, você não sabe se trancou. Fechei a janela ou não? Acabou de fechar. Celular, cadê o celular? Cadê o celular? Está aí na sua mão, ó. Oh, é. A risada já mostra tudo. Vamos sair, gente, do automático e começar a saborear a nossa vida. Pensar nos instantes maravilhosos que nós estamos perdendo por estarmos no automático. Aproveitar a oportunidade do dia. Todo dia é maravilhoso. Quando você acorda querendo um dia novo, aberto às mudanças e atento às oportunidades. Amém? É assim que se vive o novo de Deus na sua vida. Falamos de muita coisa. Falamos de coração, falamos de mente, falamos da palavra, falamos do desejo, falamos de mudança, falamos de oportunidade, falamos até de armário. Só não muda quem não quer. Então é preciso tomar uma decisão. Qual a decisão? 2019 vai ser um ano extraordinário, porque vai ser um ano que eu não vou esperar acontecer, eu vou fazer acontecer. Quando você começa a fazer acontecer, Deus, o universo, o mundo, tudo conspira a seu favor. Amém? Tem que acreditar, tem que arregaçar a manga e tem que começar a fazer as coisas acontecerem. E não se preocupe não, faça tudo o que você puder. Quando você fizer tudo o que você puder, Deus começará a fazer o que você não pode.
Eles pediram para fazer, não me entregaram ainda, mas vão me entregar. Uma frase que eu vou pôr na minha sala. Vai ser a minha. Cada ano eu pego uma frase para mim. Esse ano eu peguei essa. Você pode copiar, não tem problema não. Mas a frase também não é minha, não. Eu acho que eu criei, mas tudo, né? Eu acredito nisso. A frase é assim, ó. Faça, não é eu farei, não é faça. Faça o possível e Deus realizará o impossível. Essa é a minha frase de 2019. Vou colocar na minha, cada ano eu ponho uma frase. Essa eu acompanho todo ano. O que é fazer o possível? Tudo que eu dou conta. Tudo que eu posso. Me esforçar mais, levantar mais cedo, estudar, fazer aquilo que eu preciso fazer. E é quando eu faço o que eu posso, Deus começa a realizar o que eu... Sabe qual é o nosso problema? A gente não faz nada, mas espera Deus fazer o que Ele pode, o que Ele não pode, o que Ele deve e o que não deve. Não é assim que funciona. Faça tudo o que você pode e Deus fará o que você não pode. Amém? Se você deseja fazer um pacto com você mesmo, se você deseja ser alguém de garra, nós vamos fazer uma pequena prece. Não precisa repetir em voz alta. Você que está conosco, faça também esta oração agora, aí na sua casa. Feche os seus olhos. Aí talvez você está aí na sua cama, nos, né? E repita no seu coração esta oração. Jesus, meu bom pastor, guie meus caminhos, a minha vida, renova as minhas forças, me envolva com a tua luz, para que eu tenha um ano novo de verdade. Deus, me dê força para poder atingir o meu equilíbrio mental, emocional, espiritual. Deus, me dê força para dominar os momentos de raiva e não tomar atitude com cabeça quente. Deus, me dê força para dominar o orgulho e não menosprezar as pessoas. Deus, me dê força para não me deixar levar pelos vícios, prejudicando o meu corpo físico. Deus, me dê força para dominar a minha vaidade e não menosprezar os mais humildes. Deus, me dê força para dominar meu egoísmo e não me tornar uma pessoa avarenta ou apegada às coisas materiais. Deus, me dê força para dominar os meus instintos e não perder a razão de viver cada dia na novidade, na mudança e na oportunidade. Deus, me dê força para dominar a minha prepotência e não prejudicar as outras pessoas. Deus, me dê força para dominar a palavra e não ofender o meu semelhante. Deus, me dê força para dominar o ciúme e não ingressar no caminho da desarmonia. Deus, me dê força para eu conquistar a paz e a harmonia de viver. Deus, me dê força para viver em paz com a minha família e com meus amigos. Deus, me dê força para aprender com os erros do meu passado. Deus, me dê força para viver o que Jesus nos ensinou. Que Deus me dê força, Ele que eu mesmo ontem, hoje e sempre. Deus, me dê força para não
Repitamos. Deus me dê força para não desistir de ser uma pessoa melhor. Diga para quem está do seu lado e alguém que você conheça: não desista. Este ano você não pode desistir. Olha para cá. E com este textinho eu finalizo. Preste atenção. Talvez você teria desistido. Talvez eu teria desistido. Não desista. Porque um homem faliu, quebrou os seus negócios quando ele tinha 31 anos de idade. Tudo que ele tinha conquistado, ele perdeu. Ele voltou ao zero. Resolveu entrar para a política. Foi derrotado numa eleição para o legislativo com 32 anos de idade. Faliu outra vez nos negócios aos 34 anos. Superou a morte da sua noiva aos 35 anos. Teve um colapso nervoso aos 36 anos. Perdeu outra eleição com 38 anos. Perdeu nas eleições do Congresso aos 43, 46 e 48 anos. Perdeu uma disputa para o Senado com 55 anos. Fracassou na tentativa de tornar-se presidente aos 56 anos. Perdeu uma disputa para o Senado aos 58 anos. De 31 anos aos 58, só perca, fracasso e tristeza. Mas não desistiu. Aos 60 anos, Abraham Lincoln foi eleito presidente dos Estados Unidos. E aí, se você fosse Abraham Lincoln, você teria persistido e chegado a ser o presidente norte-americano? Não desista dos seus sonhos, porque para começar um ciclo novo, algo menor deve se fechar. E acredite, Deus nunca tirará algo grande para lhe dar algo pequeno. Deus nunca tirará uma joia para lhe dar uma bijuteria. Deus nunca tirará a tua alegria para lhe dar uma tristeza. Quando algo sai da nossa vida, veja oportunidade, aonde as pessoas só veem dificuldade. Se você perdeu algo, nunca foi teu, e coisas melhores e maiores virão se você tiver fé naquele que é, que era e que vem. Com Jesus, nós teremos verdadeiramente um ano novo, que começa de dentro para fora. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. E se você acredita que este ano pode ser um dos melhores da sua vida, com Jesus, em Jesus e por Jesus, aplaudamos o Senhor. Olá, eu sou o padre Christian Shankar e você está no nosso canal de evangelização, Projeto Luz e Vida. youtube.com/projetoluzevida. Toda semana um novo vídeo para você. Curta, favorite, compartilhe, inscreva-se no canal. Acesse o nosso site pecristianshankar.com.br. Lá você encontra esta e outras pregações disponíveis em CD e DVD. É o projeto Luz e Vida, levando até você pregações que podem mudar a sua vida.